Papo Literário. Apoio Cultural Júlia Dumont. Moda Festa e Casual. É com alegria que comemoramos neste sábado os 10 anos do Papo Literário. Pois é, estamos convivendo com vocês aqui na TVC todo esse tempo e agradecemos a sua audiência. Nesta edição de aniversário, vamos contar a história do programa, trazer depoimentos, anunciar os vencedores do nosso concurso de poesias e apresentar uma nova parceria que vai agradar o público com certeza. É tudo agora no Papo Literário Especial de Aniversário. E para comemorar a edição de 10 anos do Papo Literário, nós escolhemos a Biblioteca Plebeu da ACI, no centro de Fortaleza, que tem um vasto acervo e curiosidades de vários cantos do mundo. Parece que foi ontem, mas já faz 10 anos que o primeiro programa do Papo Literário foi ao ar, no dia 28 de novembro de 2008. A gravação foi feita durante a Bienal Internacional do Livro do Ceará, de forma experimental, mas agradou tanto que acabou virando um programa quinzenal e depois semanal. Vamos relembrar essa história? A partir de hoje, uma nova página se abre aqui na TVC. O primeiro Papo Literário foi um especial sobre a 8ª Bienal Internacional do Livro do Ceará, realizada em novembro de 2008, no Centro de Convenções em Fortaleza, que tinha como tema a aventura cultural da mestiçagem. Escritores famosos de línguas portuguesa e hispânica se encontraram para bater um papo muito proveitoso. Estamos agora reunidos porque também nos une o mestiçaje. Começamos o Papo Literário, portanto, com o pé direito, na Bienal Internacional do Livro do Ceará. Gente por todos os lados, espremida em corredores, crianças, jovens e adultos, com um único interesse, os livros. Nesse estande, o saber estava na palma da mão. O Pequeno Príncipe nunca foi tão pequeno. Para esses livrinhos, mini estantes, é claro. O papo de estreia já trazia alguns quadros permanentes, como o clipoema, a entrevista especial e o livro de cabeceira. Um trabalho muito bem feito do Lira Neto, que é a biografia da cantora, da inesquecível cantora Maísa Matarazzo. A ideia de fazer esse programa nasceu na gestão de Guto Benevides, na TVC, com a junção de três projetos, sendo um criado pelo jornalista Danilo Amaral, outro pela professora Ilha Sampaio e um criado por uma equipe formada por jornalistas da TVC. A diretora de programação, Yolanda Marcan, a produtora Joselita Feitosa e eu, Mônica Silveira. Falar do Papo Literário é uma alegria. Eu fui fazer os cálculos do tempo, não achava que já tinham se passado 10 anos do primeiro programa. Isso é muito bom de saber. Me lembro, numa sala parecida com esta aqui, quando eu me encontrei com o então presidente da TV Ceará, o Guto Benevides, e mostrei para ele um projeto, a ideia de trazer para a TV estatal, a TV Ceará, algo relacionado à democratização da cultura, democratização da literatura, para ser exato. E eu me lembro das palavras do Guto diante de mim. Procure a Mônica Silveira, porque ela tem um programa, ela tem um projeto, ela tem alguma coisa parecida com esse projeto que você está trazendo aqui para a gente e tem carta branca para fazer esse programa acontecer. E o programa, então, aconteceu. Comemoramos 10 anos, isso é uma alegria para qualquer programa de TV que fala sobre literatura, que tem essa proposta de democratizar a literatura. Eu apresentei o programa durante, se não me falha a memória, foram 3 anos apresentando o programa, encontrando
novos escritores, escritores já tradicionais aqui do Ceará, muita gente empolgada com a história de ter um programa na televisão onde os livros dessas pessoas, os projetos culturais, literários desses cearenses ganhariam espaço na televisão. Um momento muito marcante que eu me lembro, marcante para todo mundo, não só para a gente que estava à frente do programa, mas para a TV Ceará de uma forma geral, um rapaz de uma penitenciária aqui do Ceará que escreveu para o programa dizendo que sempre acompanhava lá da sua cela o programa e isso o incentivou a montar uma pequena biblioteca para os seus companheiros lá da prisão. E o programa Papo Literário foi esse incentivador na vida desse cearense. Então, uma alegria muito grande, muita torcida para que o Papo Literário continue por mais tempo falando da nossa literatura cearense, da literatura brasileira, da literatura universal, essa arte maravilhosa que é a melhor forma de você conhecer a sociedade, conhecer a vida através das letras. O sucesso foi tanto que o Papo Literário ganhou espaço na grade de programação da emissora. Primeiro, de forma quinzenal, e depois, semanalmente. Para quem gosta muito de um livro, é de cortar o coração vê-lo assim, sem capa e com aparência feia. O encadernador Ari Maciel sabe muito bem disso e há 30 anos fez da recuperação de livros uma profissão. Novos quadros surgiram, como a Galeria dos Grandes Nomes e Minha Biblioteca. Os dizeres na entrada avisam que vamos pisar em solo sagrado. É que a Biblioteca de José Augusto Bezerra é mesmo um grande templo das letras. Ela é uma das mais importantes bibliotecas particulares do país. Olá pessoal do Papo Literário, encontrei um lugar aqui em Bangkok, na Tailândia, que eu achei a cara do programa. É um centro internacional de livros usados. São milhares de exemplares, a diversos preços e, claro, diversos idiomas. À frente da apresentação, além de Danilo Amaral, também estiveram as jornalistas Larissa Macedo e Tatiana Lemos. Atualmente, Soraya Santos apresenta o programa. É tudo agora no Papo Literário. Falar do Papo Literário para mim é uma grande satisfação, porque eu tenho uma eterna gratidão por ter participado desse programa tão significante na literatura cearense. Aprendi muito, era muito divertido para a gente que está no jornalismo do dia a dia e vivenciar um pouco da experiência do Papo Literário, um jornalismo mais leve, mais voltado para a literatura, para mim foi perfeito essa experiência. E eu não sei nem aqui dizer qual seria o meu quadro preferido, porque eu gostava muito e admiro muito o programa como um todo. Mas o Clipoema e as dicas de livro, para mim, eram assim o ápice do programa, né? Porque o Clipoema já era ali no final, onde a gente terminava com alguma mensagem, algum texto bem poético para deixar algo de bem positivo para o telespectador. E as dicas de livro, para mim, eram sempre, assim, também super importantes, porque eu tomava aquelas dicas para mim também. Eu obrigatoriamente tinha que estar semanalmente dentro de uma livraria. Isso, para mim, era um prazer enorme ter esse contato semanal com novos livros, com lançamentos, com esse mundo da literatura. Eu tenho várias lembranças do programa Papo Literário, de experiências significantes na minha vida. Uma delas foi conhecer o Museu da Escrita, que até então eu não conhecia e para mim foi uma experiência única. Então eu só tenho que desejar muitos anos de vida, que venham mais 10, mais 20, mais 30 anos, porque é um programa muito importante. Ele busca conhecer os autores cearenses, escritores, valorizar. Isso é muito importante. Muitas personalidades passaram pelo Papo Literário, gente de destaque nacional e até internacional. Olá, eu sou o Odilon Wagner. Eu queria convidá-los a assistir, nesse sábado próximo agora, o Papo Literário,
Para o Papo Literário, eu vou dar uma dica que, para mim, é um livro fantástico. Memorial de Maria Moura, da Raquel de Queiroz. A minha dica de livro hoje é O Cortiço, do Aloysio de Azevedo. Do Papo Literário, eu quero dar uma dica muito importante, que é a biografia de Lima Barreto, escrito por Lilia Schwartz. A minha literatura fundamental é Jorge Amado. Muito obrigada por sua participação no nosso programa Papo Literário. Obrigado você estar aqui falando de literatura no programa nosso aqui. Eu estou muito feliz, Papo Literário, quando você lembrar de mim, estarei aqui com muito prazer. E muita gente que ainda não é assim tão famosa nacionalmente, mas que tem tudo para ser, também passou aqui pelo Papo Literário. Afinal, uma de nossas missões é abrir espaço para novos talentos. Motivo de muito orgulho para nós, esses 10 anos do Papo Literário, um programa que já tem uma história muito bonita e que nós tivemos a honra de chegar aqui com essa história caminhando e preservamos, fortalecemos para que pudesse e possa dar mais frutos do que já vem dando. Um dos frutos, né, Mônica, que a gente tem conhecimento é que vários escritores que passam por esse programa já receberam prêmios e que o programa ajudou a levá-los ao conhecimento do grande público e fizeram que eles se tornassem grandes escritores conhecidos e ganhadores de prêmios. Então, eu tenho que parabenizar você, a Soraya Santos, por estarem tocando esse belíssimo projeto, um projeto que dá voz, que dá vez a todos os escritores cearenses. Então, parabéns pelos 10 anos do Papo Literário. E tem muita gente querendo participar dessa festa de 10 anos do Papo e deixar sua mensagem. Confira! 10 anos de programa, eu acho que demonstram o quanto a literatura deve estar em pauta sempre. Eu acho que o Papo Literário é um exemplo de resistência, né, nesses 10 anos de luta, de muita força para colocar a literatura no topo. Né, para mostrar o que a gente tem de bom da nossa literatura cearense. E eu parabenizo esses 10 anos, né, já ter participado do programa algumas vezes e por reconhecer todo esse esforço que é feito. O aniversário de 10 anos desse programa de vocês, do Papo Literário, né, na TVC, gente, isso tem um alcance muito grande. Isso possibilita os escritores a mostrarem os seus trabalhos, e estimular de alguma forma a cultura, a literatura. Eu assisto todas as semanas, eu estou lá curtindo e aprendendo e descobrindo, conhecendo novos talentos. Parabéns, parabéns. É um aniversário que a gente celebra assim, com muito prazer, com muita alegria. Após o intervalo, você vai conhecer os vencedores do concurso de poesias do Papo Literário. Não saia daí! Papo Literário. Apoio Cultural, Júlia Dumont. Moda festa e casual. Estamos de volta aqui da Biblioteca Plebeu da ACI com a edição especial de 10º aniversário do Papo Literário. Ao longo dos anos, o programa tem promovido concursos para incentivar o público a escrever, ler e até declamar poemas. Lembra do concurso de declamadores realizado aqui há alguns anos? Que tal rever? O concurso de declamação está sendo disputado por declamadores de todas as idades e estilos. Alguns resolveram recitar os poemas escritos por eles mesmos. Eu me chamo Narcélio Lima e vou recitar uma poesia de minha autoria chamada A Mulher. Eu, a mulher de fogo ardente em chama, posso ser fria, nebulosa e calma. Posso ser tantas e mil vezes alma, ser aquela mesmo que por tudo ama. Eu me chamo Sônia Nogueira, estou recitando uma poesia de minha autoria, Viajante do Tempo. Vejo-te assim, sem obstáculo, limites, varrendo horas, semeando segundos. Meu nome é Lucas Carneiro, sou poeta e vou declamar o poema Zizi, do meu livro O Verso Trivial. Fazia tempo eu chamava uma cabrocha, minha vizinha, para ela ir lá em casa para eu morder ela todinha. Mas teve quem preferisse homenagear a um grande nome da nossa literatura.
Meu nome é Gláucia Bonfim e eu vou declamar uma poesia da Raquel de Queiroz. A casa é sua. Visitante bem-querido, pode entrar, a casa é sua. Ah, é tão bom nesta vida abrir a porta da rua, como quem abre um abraço, dizendo assim como eu faço. Entre a gosto, a casa é sua. Candidatos mais jovens e também os mais experientes mostraram suas habilidades na arte da recitação. Meu nome é Eudismar Mendes, vou declamar Ritmos Poéticos de minha autoria. Ser poeta é o que mais quero. Procuro emoção, sinto num bolero. Eu sou a Vitória Vasconcelos e vou apresentar a poesia para a Frente Brasil de Vinícius de Oliveira. A educação está ferida, não é um direito para muita gente. Existem escolas, mas não há estrutura. Existem professores e poucos contentes. Eu sou Vladísia Mesquita, faço parte dos Poetas Anônimos da Praça do Ferreira e eu fiz essa poesia no Dia da Cultura. O nome dela é Pluralidade da Nossa Arte. Ser poema, ser tinta, ser papel, ser parede na tela, ser livro e ser cordel. Meu nome é João Osório, eu vou recitar a poesia de minha autoria. Eu me lembro. Não sei se me lembro. Não sei se me lembro de lembrar. Ou será que me lembro de lembrar que me lembro? E escolhemos a data do aniversário do Papo Literário para divulgar o resultado do nosso concurso de poesias de 2018. Um júri de 5 jornalistas escolheu os vencedores. Marco da Escócia, Alexandra Souza, Karine Serpa, a nossa colega do Papo Literário, Mônica Silveira, e eu, Soraya Santos. Não foi uma decisão fácil. Por isso, além dos 3 primeiros colocados, decidimos conceder ainda algumas menções honrosas. O grande vencedor com a primeira colocação foi o poema O Mundo Perde Paz, de Francisco Mateus da Silva. Em segundo lugar, vem Essência de Viver, de Fernanda Siqueira. E na terceira colocação, Persistência, de Felipe Feijão. As menções honrosas foram para Partes, de Marcos Ponciano, Eu Sou o Ceará, de Francisco Cláudio Lira dos Santos, Mulher, de José Alfredo Albuquerque, e sobre Ser Ghost na Vida, de Ivana Chaves. Os vencedores vão receber kits de livros certificados e terão seus poemas exibidos na TVC no quadro Clipoema. Agradecemos a todos que participaram e parabenizamos os vencedores. E olha só, tem mais mensagens para o Papo Literário. Em nome da ASSA, a gente parabeniza todo esse tempo dedicado à literatura cearense, principalmente à literatura cearense. Porque, se eu não me engano, nós só temos aqui em Fortaleza, através de televisão, 2 programas literários. E um desses é o Papo Literário. E já está o quê? Com 10 anos. Imagine aí a quantia de pessoas que já passou pelo Papo Literário. Eu mesmo já fui para lá, amigos, convidados, já deram a sua contribuição, já participaram. Então, se você for percorrer a memória desses 10 anos do Papo Literário, é só aplauso, com certeza que é só aplauso. Não há papo melhor do que o Papo Literário. Você resgatar as letras, que beleza você poder fazer a sua poesia e você discutir textos dos melhores autores, textos que nos enriquecem. E para o Papo Literário, eu vou deixar um texto que me encanta. E esse texto é de Gabriel Garcia Marques, quando ele diz o seguinte: vocês já notaram, já prestaram atenção que os sonhos não envelhecem? Portanto, se queres manter a juventude e a alegria, povoa a tua cabeça de sonhos. Olha que texto para um Papo Literário. A gente povoar a cabeça de sonhos, de projetos, novas ideias para a construção de um mundo melhor, de um mundo de paz, de um mundo de amor. No próximo bloco, as novidades que vão fazer parte do Papo Literário. A gente volta já. Papo Literário. Apoio Cultural, Júlia Dumont. Moda festa e casual. Estamos de volta aqui da Biblioteca Plebeu,
da ACI com a edição especial de 10º aniversário do Papo Literário. Ao longo desses anos, vocês acompanharam as mudanças realizadas no programa. Estamos sempre nos renovando e este ano não seria diferente em nossa edição especial. Temos uma ótima surpresa, uma parceria com o coletivo Escambau, um grupo que já faz sucesso na internet e vem somar com a gente na TVC. Eles vão se apresentar agora e dizer como vai ser essa parceria. Olá, amigos do Papo Literário, eu sou o Wilson Júnior, eu sou o fundador, né, do Escambau, que é esse coletivo de cultura e literatura e arte e audiovisual também. E a gente meio que promove essas coisas, né? A gente tenta divulgar autores novos, a gente faz vídeos falando sobre livros, sobre séries, sobre tudo, na realidade, né? Questões culturais que nos apetecem, que entram dentro das nossas pautas. O grupo surgiu em 2015, como um anseio de escritores daqui de Fortaleza de tentarem aprender a escrever. E a partir daí, isso foi se desenrolando em uma série de outras coisas que hoje é o Escambau que, por exemplo, vai contribuir com o Papo Literário. Olá, amigos do Papo Literário. Eu sou Michel Euclides, sou parte do coletivo Escambau e estamos trabalhando juntos aqui agora. Gostaria de falar um pouquinho para vocês sobre o site. O site do Escambau publica autores de todo o Brasil com textos autorais, promovendo a literatura, promovendo a cultura, levando aquelas pessoas que não têm visibilidade, que elas possam ser lidas e conhecidas do grande público. Oi, pessoal do Papo Literário, eu sou a Bruna De Rose e esse é o Davi Costa e nós somos responsáveis pelo audiovisual do Escambau. Você não vai ver a gente nos vídeos, a gente fica atrás das câmeras, mas toda a parte de edição, de luz, de criação de conteúdo do audiovisual é a gente que faz. A ideia, na verdade, é somar, né? A gente está aqui no fim do ano de 2018, ano que vem a gente tem uma Bienal, então é um momento que a cena literária Fortaleza vai ficar mais forte. Então a ideia é a gente tentar conversar com os autores que vão aparecer. A gente tem aí, por exemplo, o Prêmio Jabuti, que foi para o Maílson. Então a gente tem uma efervescência da literatura na nossa cidade e a ideia é aproveitar e tentar contribuir nesse momento, né? Produzir, conversar com os autores, falar sobre os livros, tentar trazer para o público do Papo Literário o que é que vem sendo produzido na cena literária de Fortaleza. Estamos aqui nos juntando ao Papo Literário, trazendo toda a bagagem do Escambau para somar, como o Wilson falou, e gostaríamos de fazer um convite para que você possa enviar o seu texto para o escambanautas@gmail.com e aí nós, mediante uma revisão, publicaremos aqueles textos que melhor se adequarem ao nosso site, de tal forma que você possa se tornar também parte do nosso grupo. Então, a gente vai inaugurar um novo quadro, né, que vai ser o nosso Clube do Livro aqui no Papo Literário. Então, o primeiro livro vai ser A Casa de Natércia Campos. Então, se você vai logo se preparando, vai lendo o livro, mandando perguntas, suscitando alguma coisa para poder participar do debate junto com a gente, né? A ideia é realmente funcionar dessa forma. Vão ter sempre convidados novos participando. Então, fiquem ligados. E já que estamos em uma festa, o principal não poderia faltar, os parabéns com direito a bolo para festejar esses 10 anos de muita literatura na TV cearense. Vamos lá?